Fala galera, beleza? Fênix aqui na área. Tranquilão com vocês? Então, galera, vou mostrar aqui hoje minha nova guitarra. Tá aí. Uma Fender Sounder Cross Series Made in Brasil. É isso aí, galera. Made in Brasil, escala clara, 21 trastes, 3 single coil, pontezinha, volume, 2 tones, chave seletor de 5 posições. Ela tem essa cor azul, preto indo pro azul. Ó, bonita, né? Coisa linda, galera. Essa guitarra é fabricada no Brasil, beleza? Década de 90, deixa eu virá-la aqui para a galera ver. As tarraxas aí, ó. Wilkinson, beleza? Aí, ó. CGC, beleza? Ó. Vamos focar. Tá aí, galera, ó. Cor linda. O que eu conheço dessa história é que só foram fabricadas 5 mil unidades dessa guitarra. Salvo engano, madeiras brasileiras. E foi a época que a Fender ela disponibilizou que a Janine fabricasse essas guitarras com o padrão de qualidade da Fender, beleza? Quem souber mais da história, deixa nos comentários. Aproveita e se inscreve no canal aí, galera. Se inscreve no canal, dá uma moral. Confere os outros vídeos de coleções de guitarras aí também. Que eu tenho aí, beleza? Em breve vamos fazer um som com essa criança aqui. Voltou do luthier agora, tá zeradinha. E é isso aí. Um abração, fiquem com Deus. Ative as notificações aí para conferir os vídeos que virão com essa beleza de guitarra aí. Um abração, galera. Até mais.